Fala, galerinha, domingão aqui na oficina e tá um fumação. O que tá rolando? Churrasco com a patroa, com os cachorrinhos. Cadê a Lorô? Dá tchau, filha. E aqui nós estamos com uma churrasqueira improvisada aqui com um cesto de máquina de lavar. Olha, os espetinhos tão bonitos, hein? E a Lolô tá querendo aparecer. Domingão na oficina é assim. Não tem marcenaria, mas tem churras. Valeu, galera. Dá tchau, Lô. Fala tchau. Tirou o espetinho pra ficar.